orégano, malva e tomilho. As plantas para combater a tosse seca. Tratar a tosse seca com remédios naturais trará múltiplos benefícios para a sua saúde, e além disso, são mais econômicos do que alguns produtos comerciais, e não possuem efeitos secundários. Certamente alguma vez você sofreu com esse tipo de tosse seca, que causa dor no peito e incômodo na garganta. Hoje ensinaremos a você como preveni-la e tratá-la para que não cause complicações respiratórias. A tosse seca requer tratamento devido ao fato de que, como não conseguimos expectorar, os brônquios não podem expulsar o catarro de forma eficaz, e este acaba se acumulando nesses órgãos. As consequências disso são infecções respiratórias, como bronquite ou pneumonia em casos mais graves. Embora existam várias opções farmacológicas para o tratamento da tosse seca, opções naturais sempre serão melhores, pois não causam tantos efeitos adversos. Esse é o exemplo das infusões de orégano, malva e tomilho, que são muito eficazes para combater a tosse seca e ajudam a estimular a expulsão de catarro. Te contaremos aqui como prepará-las. Anote. Orégano. O orégano é uma erva muito deliciosa e aromática. Tem propriedades expectorantes, anti-inflamatórias e antissépticas. Atua diretamente nas vias respiratórias, o que faz com que os problemas respiratórios diminuam com o consumo desta planta. Também melhora o trânsito intestinal e ajuda a reduzir as dores menstruais. Assim, você pode tratar vários sintomas ou condições com apenas uma xícara de infusão de orégano. Além disso, a infusão de orégano é muito econômica, por isso, se você quiser economizar um pouco, considere esta alternativa. O melhor do orégano é que o organismo absorve muito bem as propriedades curativas desta planta. Ingredientes: 1 colher de chá de orégano seco ou 3 colheres de chá de orégano fresco, 5 ou 15 gramas, 1 xícara de água, 250 ml. Preparo: aqueça a água em uma panela. Enquanto isso, adicione as folhas de orégano secas ou frescas em 1 xícara. Quando começar a ferver, despeje a água na xícara e cubra por alguns minutos. Finalmente, coe a infusão e tome. Malva. A malva se destaca por suas propriedades anti-tosse, expectorantes, diuréticas, anti-inflamatórias e a capacidade de suavizar a garganta. Tem grandes benefícios para o tratamento de doenças do trato respiratório, problemas digestivos e de pele. A infusão desta planta tem múltiplos benefícios. Por isso se recomenda tomar pelo menos 1 xícara da infusão todas as noites, até que os sintomas desapareçam. Ingredientes: 1 colher de sopa de malva seca, 15 gramas, 1 xícara de água, 250 ml, mel, a gosto. Preparo: pegue uma panela e coloque água para ferver. Quando atingir o ponto de ebulição, adicione a colherada de malva e deixe no fogo por 3 minutos. Desligue e deixe descansar por alguns minutos. Finalmente, coe a infusão, adoce com um pouco de mel e tome. Tomilho. O tomilho é uma erva medicinal e um tempero. Ajuda a melhorar a digestão e alivia os sintomas da gripe. Tem propriedades antibacterianas, antivirais, mucolíticas e expectorantes. Dentre seus nutrientes se destacam o ferro, o timol, o ácido oleico e os aminoácidos. Você pode fazer chás ou óleos essenciais com esta planta. Neste caso, vamos nos concentrar em infusões para combater a tosse seca. Ao tomá-la, você sentirá alívio rapidamente e a tosse desaparecerá em poucos dias.
Ingredientes: folhas de tomilho, a gosto, 1 xícara de água, 250 ml. Preparo como indicamos em infusões anteriores. Pegue a água, despeje em uma panela e deixe ferver. Quando entrar em ebulição, adicione o tomilho, desligue o fogo e deixe descansar por alguns minutos. Coe a infusão e beba. Você também pode provar a mistura de todas estas plantas em uma única infusão. Você só precisa adicionar 1 colher de sopa de cada planta em água fervendo. Deixe-a descansar por 5 minutos. Coe e tome. Esta infusão você pode ser tomada 3 vezes ao dia. Se você estiver começando a experimentar tosse seca, haja rapidamente e tome alguma destas plantas medicinais em infusão. Assim você evitará complicações respiratórias. Vai levar poucos minutos preparar a bebida. Vale a pena, e sua saúde vai te agradecer. As opções naturais para combater a tosse seca sempre serão melhores do que a automedicação farmacológica. Procure um médico, se você sente que sua condição piora, para que te indique o tratamento ideal para o seu problema.